Fala galera, Max na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de leste. Bom, tropa, continuando aqui, vídeo de ontem, né, Platinowski? Bom galera, hoje a gente vai raidar a base do tal de Wesley ali, galera. Como eu falei pra vocês, né? O cara que tava querendo dar counter raid na gente, quando a gente tava lá raidando os hackers, né, tropa? É, a gente não ia raidar eles não, galera, só que como tinha muito luxo na base, eu já tinha até quitado o servidor, na verdade. Então os meninos falaram, não, vamos raidar mais uma base, vamos gastar esse loot. Eu falei, então beleza, né, bem, vambora. Eu não queria, né, mas já que insiste, só vamos, né, Platinowski? É, o cara, se não me engano, acho que ele tá jogando solo, galera. A base dele é até grandinha. Só que o cara tá jogando solo, né? A gente tá nos 12 aqui, vamos as mesmas 12 pessoas lá pra raidar esse cara. E só vamos, né, Platinowski? O cara tá ali, já tá apavorado. Eita, nós, quase quebra no L. Tô vindo na frente já. Ele já tá se preparando ali também. Lembrando, Platinowski, pra você que não é inscrito no canal, já se inscreve e deixa o seu like. Galera, é, o Abóbora vai voltar a postar... É vídeo também, tá, galera? Então já corre lá e já se inscreve no canal também, beleza? Vou deixar o link do canal dele aqui na descrição do vídeo, pessoal. Olha, achei que eu me metendo roquetada ali, bem. Então, a motoca já foi. Explodiu, explodiu. Vou pegar o combustível já dela logo também. Meter fundação aqui, né? Eu não sei quantas pessoas tem, galera, aqui, porque... Como tem bastante gente aqui perto, galera, que é da equipe, aí eu não sei se o cara é inimigo ou não, tropa. Eu não consigo gravar o nome de todo mundo, né? Pra eles que já jogam junto, então pra eles já sabem, galera. Se tiver alguém diferente no repórter, eles já sabem. Já no meu caso é difícil, né, galera? Eu tenho que decorar o nome de todo mundo pra quando olhar no repórter e ver algum nome diferente, eu saber que o cara não... Opa! Platinho tomou 36, 56, sei lá. E aí, Platinho Alves, que já tá apavorado, coitado Platina. Coitado, esse não é pra tomar raid, né? Mas fazer o quê, né, Platinho Alves? Tem luz, tem que gastar, né, tropa? Pior que esse cara aí joga bem até, galera. E eu não sei se ele tá solo ou se ele tá em duo. Ah, acho que ele tá em duo, galera. Eu vi um comentário dele aí aqui no canal, agora que eu lembrei. Acho que ele tá jogando em duo. Porque falou 12, 10 versus duo, alguma coisa assim, mas na verdade é 12, né? 12 versus duo, que tá eu e o Abóbora também. Os meninos estão com o clã deles fechado. E aí tá eu e o Abóbora, né, galera? E como eu falei pra vocês, né, galera? O Abóbora vai voltar a postar vídeo aí, tá bom? Então já corre lá e já se inscreve no canal dele também. E lembra, né, parte nossa? Coloca no comentário lá, vim pelo Alpha, bem. Tamo junto, é nóis. Ah, toma, estamos com 85. Vai, pra quem tá sem capacete de ferro, osso. Tomou 56, morreu com a bosta. Platina! Já morreu hoje, Platinowski. E o hackzinho, Platina? Já tomou o famoso? E dá-lhe bomba. É, no vídeo passado, galera, que eu postei pra vocês, esqueci, né, de baixar um pouco o áudio do jogo, galera. Ficou o áudio bem alto, né? Quase não dá pra escutar o que eu tava falando. Beleza, quebrou só. E é boa a base desde aqui, galera. Tá vendo a área de PVP lá em cima, ó? Como é que ele fez a área de PVP muito perto da saída aqui, né, galera? Aí você quebra o teto embaixo e quebra o teto embaixo e quebra o roof também. Olha pra quem ele tá reconstruindo, ó. Tome. Errei. Que é? Mas não dá pra entender, galera. Eu tô com medo, ó, porque eu tô com bazuca, né? Não tô com lança. E a bazuca, galera, na minha mão é mais perigoso do que se estivesse na mão do inimigo, né? Mato eu e todo mundo que estiver perto, velho. Não tem jeito. Não sei jogar com bazuca, ó. Alfa e bazuca é perigo constante. É igual mulher no volante, né? Perigo constante. Aqui! Brincadeira, viu, Platinowski? Fala que é brincadeira, né? Que se tiver mulher aí que dirige, vai ficar enchendo o saco do Alfa. É, o Alfa é mexido. É, matou um aqui, ó. Morreu na bomba, sei lá. Escada reta. Só lembrando vocês, tá, galera? Hoje, 8 horas da noite, o... Nossa, o Platinho matou todo mundo lá. Tô falando que o cara joga bem, galera. É que a gente tava meio jogando de boa aqui, a gente tava meio jogando brincando, na verdade, né? Porque como a gente tava em muito, sabe, o cara tá em duo, então a gente tava jogando meio brincando com o cara, né, tropa? Meu Deus do céu, agora até eu morri. O meu loot não vai pegar, não, galera. Vou conseguir esconder aqui. E eu tinha meu banho de verde, tropa, até no final do server. Aí agora que eu... Que tá acabando o server, que eu preciso caber meu rede verde. Eu nem lembro, galera, como foi que eu usei meu rede verde. Eu não lembro. Ó, os uns que já quebrou lá, só chegar aquela bonita. Opa, quem ficou bem na frente. Foi sem querer, querendo. Tamo junto, nós. Tome. Fala, mas esse cara é invencível? É horrível. Tome. Agora você morreu, nessa bosta. Tome. Acho que morreu foi o meu amigo aqui. Estou pagando. Não adianta, Platinowski. Bazuca na mão do Alpha. Não tem jeito, galera. Sai da frente. Sai da frente não é porque eu sou bom, não, galera. É porque eu vou matar eu e você junto. Ah, a cama dos caras aqui já era. Coitado do Platinowski. Tome. Ah, tá, eu não consigo sair correndo. Não sei se é amigo, se não é. Não, não era amigo, não, ó. 2, 3, 4. Pronto, já quebra as duas portas ao mesmo tempo. Ah, mano!
Nossa! Ah, coloquei três só. Pô, Platina, podia ter abrido a porta, né? Ah, vamos! Cuidado, Platina! Ah, eu falei, né? Eu falei, eu disse, eu avisei. Vocês é os curiosos. Tá bom, hein, Platina? Cuidado, bem. Quando eu tinha um clã, né, eu tinha montado um clã uma vez, né, e eu sempre falava, correu pra ficar curioso olhando o loot, vai tomar o favor, porque eu não vou ficar mandando sair da frente pra poder colocar bomba, vou meter bomba. Levanta aqui, levanta aqui, que levanta coisa nenhuma, pessoal, tá batendo em volta. Foi muito divertido, galera, gostei muito de jogar com os meninos aí, troca, os caras muito gente boa, não são tóxicos nem nada, troca, os caras muito gente boa mesmo, pessoal. Ah, bamba! E outra coisa também, galera, vocês que jogam em clã, tropa, sempre faz igual esse clã aqui, galera, ó, os caras jogando de boa no servidor, tropa, sem ofender ninguém, ó, mano! Os caras super gente boa. Então, pessoal, você que joga em clã, não fica zoando quem joga solo, ó, mano! Nossa, mais um que tomou famoso. Pratino! Ó, bamba, Pratinovski! Esse Pratino tá igual eu na base dos hacks lá, galera. É porque eu não mostrei pra vocês no vídeo, tropa, mas eu... Deixa eu quebrar logo isso aqui, galera, eu coloquei a bomba no lugar errado ainda. Não, mas deu certo, quebrou a outra aqui também. Aqui é porque é teto duplo, né, tropa? É, mas é teto duplo, mas quebrou os quatro tetos que eu queria, né? É que eu tinha nota, eu fui subir aqui, galera. Eu vi o teto aqui, dava pra ver aquele roof onde fica o teto duplo, né? Aí eu sabia que se eu colocasse a bomba lá. Nossa, galera, o gabinete bem aqui, tropa. Filha da mãe. Falando pra você, galera, o Platina é esperto. Caraca, tropa, tava em cima do gabinete já. Agora acabou as bombas, os meninos vai lá na base fazer mais bomba, galera, tem que esperar aqui um pouquinho. Falando pra vocês, galera, esse Wesley aí, tropa, os caras jogam muito bem. Ó, galera, a gente teve que ir lá na base fazer mais bomba, viu, mais clonita. Agora que acho que vai dar pra redar, não vai ter como mais o Platino fazer nada, coitado. Ah, bando! Pronto, já cai pra dentro logo, pra não deixar a construção de volta. Nossa senhora, deu bem certinho o gabinete, coitado, tava atrás da janela ainda. É, galera, então eu não ia conseguir redar o gabinete igual. O gabinete tava atrás da janela, né. Pronto, já foi, acabou-se. Ó, o retrador de tanque, bacana aqui. Galera, vocês têm uma noção, ó. Por isso que eu falo pra vocês, tropa. Quando o cara sabe jogar bem, o cara não precisa jogar em clã. Esse Wesley aí, galera, que tava aqui na base, ó. Ele sozinho, solo, jogou melhor do que aquele clã de hack lá, ó. Isso aqui, aquilo lá era clã, né, tropa? E os caras não conseguiu fazer nada na base, né? Ó, o outro aqui, ó. Aí, tá aqui ainda, ó. Tome. Aqui eu acho que é um amigo dele, né, tropa? Não é ele, não. E aí o Wesley foi eu que tava conseguindo ligar, ele teve que fazer, nós teve que ir lá na base fabricar mais de 12 ciclonitas, tropa, poder conseguir raidar esse, senão eu não ia conseguir. Então o cara sozinho, o cara jogou melhor que aquele clã de bosta, o clã de hack lá, né? É o clã de boot. Ó, seringa, eu vou pegar tudo essa seringa aqui, porque eu levar pra base dos meninos. Quando joga em clã, galera, é o que mais usa, tropa. A galera de clã que mais usa é seringa, tropa, seringa e bandagem. Aí, vamos ir pra nova, não, já wipa tudo, não deixa nada. Quebra tudo, depois nós pega o loot do chão. É que eu vi, sempre vejo esse vídeo no Facebook, né, galera? A galera raidando hack, essas coisas. Aí fica a galera nascendo na base, no segundo andar, essas coisas. Então os caras já raidam a base, pegou também, já saiu limpando tudo. Depois fica todo mundo no chão pegando loot, né? Eu acho muito legal, galera. Muito engraçado. Mas isso também, galera. Esse dia eu sempre dou uma olhada, galera, no Facebook, nessas coisas. Sempre tem um vídeo legal lá, galera. Ó, tem bastante coisa de seringa também. Levar custo pra base, galera. Eu já vou sair do server, né, tropa? Já passei a senha da base pros meninos lá, já dei permissão no gabinete também. É só eles irem lá e pegar o loot, né? Amanhã vamos ver se eu consigo começar outro servidorzinho já, né, galera? Tá difícil, né? Eu quero ver se eu jogo um servidor gringo, galera. Um servidor Euromix, né? Só lembrando vocês, galera, hoje o JankBR vai postar vídeo lá no canal dele, da tropa, daquele raid do hacker lá, tá bom? Você vai ver o raid de outra visão aí, tá bem? Eu acho que ele vai postar na call do jogo também, né, galera? A gente na call aqui, então vai ficar um vídeo bem legal, tá bom? Já corre lá. Já se inscreve no canal também. E fala, né, bem? Vim pelo Alpha Platinovski, que tamo junto, é nóis. E lembrando você mais uma vez, né, Platina? Se você não é inscrito aqui no canal do Alpha, já corre e se inscreve também, Platina. Galera, só lembrando vocês, tá? Tem muito comentário aqui no canal, galera, que eu tenho que responder vocês ainda, tá? Eu não fico, acho que uma semana inteira sem responder vocês, né, tropa? Porque eu tava numa semana bem difícil aqui, galera. A questão de trabalho, essas coisas, tava muito complicado, tropa. Ainda tava tendo que gravar os dois vídeos pra vocês, né, tropa? Não queria deixar sem gravar, postar pra vocês os dois vídeos por dia. Tava querendo aumentar o tempo do vídeo também. Mas a questão do meu trabalho também, galera, fiquei meio enrolado aqui, né, bem? Assim chegar aos 50k também, galera, começo a trazer as novidades pra vocês aí, tá? Uns planos que eu tenho aí. E aí em breve vocês já vão saber o que que é, tá bom?
É, eu vou voltar com as lives em breve também, tá, galera? Pra quem é fã de Rush, tá? Em breve eu vou voltar com o Rush também, Obsidian. E o vídeo vai ficando por aqui. Valeu, tamo junto, nóis. Fui!